Oi, lindonas! Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, eu trouxe um assunto muito pedido aqui no canal, que é sobre frizz. O frizz é um problema, né, gente? Pra todo mundo, ninguém gosta, lisa, cacheada, crespa, enfim. Essas dicas vão te ajudar a manter o cabelo mais alinhado, sem frizz. E as cacheadas também vão sentir o cabelo mais definido por conta dessas dicas. Todo mundo pode ficar nesse vídeo, compartilhem bastante aí com as amigas. Quanto mais pessoas souberem dessas dicas, melhor, né, gente? A gente vai salvar mais pessoas aí desse frizz bendito, né, que ninguém gosta. Lindona, já deixa seu like. E se você é novo por aqui, seja muito bem-vinda à família de lindonas. Vem fazer parte. Seja muito bem-vinda mesmo, tá? Que tem muito conteúdo de cabelo, de pele, de beleza, de autoestima, de tudo pra você, tá? Se inscreve e ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo aqui no canal. Combinado? E bora lá! Primeira dica, já me lasquei, né? Que eu fico toda hora com a mão no cabelo, gente. Quando você fica toda hora com a mão no cabelo, você aumenta o atrito e você tem mais frizz. O dia que meu cabelo tá cheio de frizz, eu falo, nossa, hoje eu fiquei o dia inteiro com a mão no cabelo. E é mania, gente. E essa mania faz o cabelo ter mais frizz. Antes de continuar as dicas, gente, importantíssimo também a gente ter produtos específicos pra diminuir o frizz, deixar o cabelo mais alinhado, selar a cutícula. Eu já fiz resenha aqui no canal da linha Vinagre Capilar da Fina, mas vale a pena lembrar vocês que essa linha aqui deixa o cabelo super selado, alinhado, hidratado. Uma das coisas que fazem o cabelo ficar com muito frizz é realmente a falta de hidratação. Então eu amo muito, sou apaixonada pelo cheiro, pela composição, ó. Linha Vinagre Capilar de hidratação, máscara vegana e o pH é 3.5 da máscara, um pH que equilibra o fio, né? Deixa o fio bem selado. Nossa, que cheiro maravilhoso. Meu Deus. E é super desmaia fios. Esse pH sela a cutícula de um jeito, minha filha, que você vai ver que você não vai ter frizz quando você usar essa linha. Então eu já vou deixar aqui pra vocês o meu cupom na tela, que é Julia Dorman. Lá no site da Fina tem vários produtos maravilhosos. Vocês sabem, né? Minha parceira aqui no canal tem muitos anos. O protetor térmico da linha também é incrível. Você aplica, ele já sela, dá brilho intenso e sela as cutículas. Deixa o cabelo mais liso e controla a umidade dos fios. Ou seja, né, além de proteger do calor, da chapinha, do secador, de tudo mais, ele também vai fazer essa selagem e reduzir o frizz, tá? E esse aqui, gente, é maravilhoso. Também tem shampoo, condicionador, tem linha completa, vale a pena vocês terem. Você quer um cabelo mais lisinho, sem frizz? Essa é uma linha que eu recomendo demais. Então, produtos específicos é importante também a gente saber que a gente precisa. Lá no site da Fina tem muito produto pra alinhar cabelo, pra deixar o cabelo mais liso, sem química, a composição é sempre muito incrível, então por isso que eu sempre gosto de indicar aqui pra vocês, tá bom? Bora lá pra segunda dica, lindonas! Segunda dica, usar pente de madeira ou aquelas escovas da Tangly Teaser, acho que falei certo, gente. Elas são específicas pra tirar o frizz, você passa no cabelo e você sente que o cabelo fica sem frizz. As de madeiras também. Quem tem o cabelo mais cacheado pode usar um pente de dentes largos, tá? Um pente de madeira de dentes largos, porque eles reduzem um pouco o atrito com o fio e assim, consequentemente, seu cabelo fica com menos frizz. Porque o que é o frizz? É o cabelo tentando buscar a umidade do ar, tá? Então, se esse cabelo tá ressecado, se esse cabelo tá precisando aí de hidratação ou de selagem da cutícula, tá com o pH em desequilíbrio, ele vai buscar a umidade do ar. Então, é importante a gente usar o pente certo, usar o produto certo, usar tudo certinho pra evitar o máximo de frizz, tá? Dica número 3, por essa vocês não esperavam. Evitar o corte em camadas. Sei que tem gente que adora repicar, adora fazer aqueles cortes com navalha. Só que isso, gente, dá uma leveza pro fio. E assim, consequentemente, seu cabelo fica mais propício ao frizz. Por quê? Porque aumenta a eletricidade estática, que é o que faz o cabelo ficar com frizz, né? Realmente, ali... Faz assim, né? Gente, use cortes mais retos, que aí as madeixas ficam com as pontas assim mais grossas, mais pesadas, mais espessas, enfim. E aí você não vai ter tanto frizz. Agora, se você quer volume mesmo, aí é um corte super indicado pra você, tá? E agora uma dica muito legal. Na verdade, eu tenho que falar o erro também, né, gente? Qual que é o erro das pessoas? Usarem água muito quente do chuveiro, secador muito quente, chapinha demais. Tudo que é calor abre demais a cutícula e faz com que você tenha mais frizz. Então, evitar calor. A água do chuveiro, gente, morna e o último enxágue com água fria, você pode fazer pra selar mais essa cutícula, ajudar no equilíbrio, ajudar no brilho e, consequentemente, você vai ter menos frizz, tá, lindona? Então, evita ao máximo. Secador também, gente, com o secador morno, em movimentos circulares, longe do fio. Finalizou a secagem, você vem com o secador frio, de cima pra baixo, dando uma batidinha no cabelo pra selar essa cutícula, dar mais brilho e reduzir o frizz do cabelo, tá? Então, é fundamental
fundamental. E, gente, cuidar do cabelo pra ele não ficar quebradiço é importante, tá? Outra coisa, falando de cabelo quebradiço, ou cabelos novos que estão nascendo, ou fios brancos, não pode arrancar, gente. Vai nascer outro fio branco ali no lugar, não vai adiantar nada, porque esses cabelos novos fazem a gente ter mais frizz, né? Esses baby hair. É normal a gente ter um pouquinho de frizz, sabe? Mas se a gente arrancar, se a gente não cuidar do cabelo e ele ficar muito quebradiço, quanto mais cabelo quebrado você tiver, mais cabelo novo você tiver, mais frizz você vai ter, tá? Então, o que a gente puder evitar aí, melhor ainda. Outra coisa pra fechar com chave de ouro aqui, ainda nessa dica, o que eu gosto de fazer é pegar uma gotinha de sérum, reparador de pontas, um óleo vegetal, enfim, algum produto assim de pontas, você esfregar na mão e aplicar no cabelo depois da secagem, ou até quando você acorda, tá? Você fazer isso, porque aí você vai fechar com chave de ouro, vai realmente selar esse cabelo e ele não vai armar tanto. Então é fundamental você ter um reparador de pontas. Outra coisa importante, não penteie ele seco. Isso não vale só para as cacheadas estão sabendo dessa dica, ó, há muito tempo. Mas as lisas também, gente, tem que fazer isso. Umedeça seu cabelo com um leave-in bem líquido, ó, esse aqui é bem levinho, inclusive dessa linha Vinagre Capilar. E aí você vai aplicar no cabelo, vai borrifar e vai pentear. Assim seu cabelo não vai armar, não vai quebrar tanto, porque ele tá um pouquinho úmido, né? Pouquinho mesmo. Você vai ver que no chão não vai mais ter tanto cabelo quebrado. Esse cuidado aí é fundamental também na hora de você pentear o cabelo seco. Vai ajudar demais a reduzir o frizz. E aí, qual dica vocês mais gostaram? Qual dica vocês já usam? Me conte aqui embaixo que eu quero saber. Se você é lindona da Ju, também comenta com a hashtag SouLindonaDaJu, que eu quero curtir os comentários de vocês. Gente, corram lá no Instagram, na última foto, comentem bastante. Vamos pensar numa palavra pra vocês comentarem? Vinagre capilar. Comenta a palavra vinagre capilar na última foto minha lá no Instagram, que eu vou curtir os comentários de vocês. E também estou sempre de olho pra escolher a lindona da semana mais engajada, tá bom? Não esquece do like, de compartilhar muito esse vídeo, assistir esse vídeo aqui que tá muito legal também. E é isso, meus amores. Um grande beijo, fiquem com Deus, amo vocês e até o próximo vídeo. Ah, gente, vou deixar aqui o link aqui embaixo do site da Fina pra você ir lá conferir o tanto de produtos maravilhosos que tem, tá bom? Beijo, fiquem com Deus. Tchau, tchau.